Bom, pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Meu nome é Felipe e te convido a se inscrever no canal, deixar o seu like, deixar o seu comentário aí também, que ajuda demais na propagação deste conteúdo para as demais plataformas, vídeos, enfim. A gente já tem bastante conteúdo de probabilidade estatística, álgebra linear que está sendo construída e é essa aula que você está assistindo. A gente tem estudando áreas de dados, Excel, treinamento do ClickSense, curso de Orange Canvas, automação de marketing, enfim, muitos outros conteúdos. E eu estou sempre trazendo alguma novidade para alguma playlist aqui do canal, ok? Bom, no exercício 5, ele fala o seguinte: se A é uma matriz diagonal, então a transposta dessa matriz diagonal A é. A gente vai ver aqui, então, no caso, primeiro, vamos ver o que é uma matriz diagonal, né? Ela é uma matriz onde os elementos de A e J igual a zero e onde, né, o i ele é diferente do j, né? Para você saber mais dessas propriedades, eu tenho uma aula aqui no canal também sobre matrizes, né? E lá a gente vai ver essa propriedadezinha, ok? Bom, então na matriz diagonal, todos os elementos que estão na sua diagonal principal, eles não são nulos, né? Então, a gente vai usar aqui como exemplo essa matriz A igual a 4, 0, 0, ok? 0 menos 1, 0. Opa, parece um 6, né? Deixa eu voltar aqui. 0, 0, 3. 0, 3. Pronto, agora ficou melhor. Bom, isso aqui é a nossa matriz, certo? A gente precisa agora ver a matriz transposta, que é o quê? Toda matriz transposta de uma matriz, você vai pegar as linhas e colocar como colunas, ok? Então, como ficaria? 4, 0, 0. A gente vai fazer aqui, ó, como 4, 0, 0. 0, 1, menos 1, 0. A gente coloca isso como coluna, 0, menos 1 e 0. 0, 0, 3, a gente coloca essa linha como coluna. Então, 0, 0, 3, né? Bem tranquilo. Desenhamos a transposta, não é certo? Bom, repara o seguinte, é basicamente a mesma coisa, né? Então, ou seja, a gente colocar as linhas no lugar das colunas de uma matriz diagonal, ou seja, a sua transposta, a gente vê que ela é, vemos que ela é simétrica, né? Seria essa a definição, o termo correto, simétrica, porque a matriz transporta, então, diagonal, ela é igual à própria matriz diagonal, ou seja, elas são simétricas. Ok? Bom, espero que vocês tenham gostado. Resolvemos o exercício 5 e até o próximo.